Mano, botou o nome do meu pet do filho do cara. Ninguém falar nada. Falar o que, velho? Tem que falar de novo. Mano, bota o nome do meu pet, porque sempre fica falando bosta na squad. Ai, que doente. Vou pegar o banho. Mano, cu, véi. Aí, consegui deixar tudo inteiro. Pô, onde é o fechar a live aqui pra começar depois. Chegar lá pra tu mandar um salve pra minha tia. Manda um salve pro meu primo Thomas. Olha esses caras, velho. Pedindo drop. Lima, no chat. Esses caras, velho. Pedindo drop. Que ruim.